Olá, você, telespectador. Hoje eu vou falar diretamente aqui da minha rua, aqui do edifício Icon, e com uma vizinha muito especial. O nome dela é Grife, é Mariana Bissoli, estúdio fotográfico. E você se especializou, você estava me dizendo, você fez um curso de fotografia, onde foi? Eu fiz um curso de fotografia na Escola de Imagem, um curso profissionalizante que durou um ano. Isso. Aí depois do curso eu fiz vários workshops e vários cursos também em São Paulo, fiz no Canadá com fotógrafos renomados. Como é que foi que você desenvolveu isso aí? Eu sempre gostei muito de fotografia, mas eu acho que a minha mãe foi minha maior incentivadora. Porque ela também curtia, assim? Guardava muita fotografia? Sim, desde quando era criança, ela sempre me levou para fazer book fotográfico, sempre me fotografou muito, eu e meus irmãos. Agora, aqui no estúdio, você tem todos os apetrechos necessários para embalar uma bela fotografia, não só aqui dentro, mas como também fora do estúdio, sim, não é isso? Com certeza. Então, falar aqui dentro primeiro, o que você tem aqui dentro do estúdio? Por que vim aqui no seu estúdio? Aqui dentro eu tenho tudo relacionado ao newborn, a fotografia newborn, que é fotografia de recém-nascido, até o 15º dia do bebê. Eu tenho todos os figurinos, todas as roupinhas, lacinho de cabelo, tenho o puff que está bem ali. Do newborn é de 3 a 15º dia, mas eu fotografo também infantil, bebê, ensaio trimestral, né, do bebê de 3, 6, 9 e 12 meses. E gestante também, com certeza, que a gestante também é muito especial, né? E família. Você construiu ao longo desse tempo aí uma carteira de clientes bem significante, né? São pessoas aí que acreditaram no seu trabalho, acredito. Sim, hoje eu tenho realmente muitos clientes fiéis que eu pego desde a gestante, aí eu tenho um pacote de gestante, newborn, acompanhamento trimestral. Aí eu também trabalho com o ministério temático, que é Dia das Crianças, Natal, Páscoa. Aí os clientes ficam fixos mesmo, eles sempre voltam, assim. E o que mais te cativa, assim, na hora de você ver embalar uma criança? Na verdade, naquela foto ali, eu tive a maior alegria da minha vida, que foi fotografar a minha sobrinha. Volta lá, Felipe. Ela estava com 7 dias, foi a minha primeira experiência assim, com a minha sobrinha, foi minha primeira sobrinha que eu fotografei. E você, para fazer esse trabalho, você tem uma interação junto com os pais, você acaba que você vira uma psicóloga assim também, como é que é? Você cria uma relação? Sim, tem muitas crianças que são bem tímidas, né? A gente tem que ter tipo um jeito mais especial de lidar com essas crianças, de conversar mais, mandar ela brincar, descontrair no ambiente dela mesma, para ela começar a se soltar e fazer as fotos. Aí você tem que entrar literalmente no universo dela, né? Sim, com certeza. Bacana? Isso. Né? E a satisfação, independente de ser cliente, a gente te satisfaz a alma? Nossa, muito, é muito gratificante, sim. Você fica feliz. Fico, eu amo o que eu faço. Quem quiser, você tem um site, né? www.marianabissolifotografia.com.br. Tá, quem quiser te acompanhar também no Instagram, né? Mariana Bissoli Fotografia. Eu acho muito gratificante poder registrar esses momentos que passam tão rápidos como a infância, né? Parabéns para você, né? E belo trabalho, né? Obrigada. Okay, saúde aí. Obrigado. Obrigada. Conheci a Mari na faculdade, na UNA, e foi uma relação gostosa, porque de imediato a gente já se familiarizou, né, e tal, e então criou uma amizade. E aí a gente foi, a Mari fazendo um curso nada a ver, né, como diz ela, um curso de moda, e de repente a Mari vira fotógrafa. Meu Deus, foi uma surpresa. Ela começou da forma mais leve e mais tranquila, fazendo cursos, buscando conhecimento, e isso é muito importante para a gente, né? Não é só apertar botão, né? A fotografia não é só isso, é conhecimento, né? E a Mari está arrasando, eu estou muito admirada e muito feliz por ela, né? Por esse espaço lindo e de uma certa forma, desejo muita sorte para ela, que ela venha aí arrebentando. Se Deus quiser, a gente vai ouvir falar muito da Mari Bissoli. A
Mari, você foi uma ótima aluna, eu como seu professor, eu assino embaixo por todo o seu projeto que fez aqui, não só seu esforço pessoal, mas como esforço material, você está com um material maravilhoso em mãos, você é uma pessoa que merece, e eu tenho certeza que isso aqui é o resultado, é fruto de muita dedicação, e você terá muitos frutos ainda pela sua dedicação, pelo seu jeito de ser. Parabéns, sucesso de coração do seu professor. Eu conheci ela na aula, né, dando aula para ela de estúdio, e logo eu já percebi que ela era mais espertinha, era interessada, perguntava muita coisa. Aí até eu chamei ela um dia, para trabalhar no meu estúdio, ela me acompanhou como assistente em alguns trabalhos. Eu não tenho na cabeça quando ela começou, deve ter uns 2 anos, e ela evoluiu assim, muito rápido de lá para cá, tanto que o trabalho dela hoje é excelente. Além de excelente profissional, de conhecer o trabalho dela, eu sou daquelas mães bem chatas. Eu tenho uma filhinha de 1 ano e tenho um filho que vai fazer 4 anos. Os primeiros ensaios que eu fiz foi com a minha menina bem pequenininha, porque era mais fácil, aceita mais e tudo. E eu era doida para fazer um ensaio com meu filho. Só que menino, eu não queria forçar ele a fazer uma coisa forçada. Então a Mari criou um ensaio super legal, que foi com o super-herói, que é uma coisa que ele gosta, e virou um ensaio brincadeira. Então, as fotos ficaram lindas, do jeito que eu pensei, e não foi nada desgastante para ele. Pelo contrário, ele adorou. Ela é muito atenciosa com as crianças e ela tem a entrega mais rápida que eu já vi. Ela foi uma das primeiras a fotografar a Melissa. Desde o primeiro ensaio que nós fizemos com ela, já assim, apaixonamos, porque além de ser muito boa fotógrafa, ela é muito cativante. As crianças são apaixonadas por ela. A Antonella, assim, vê a Mariana, a titia Mari. Então, assim, para quem trabalha com criança, tem que cativar mesmo a criança, tem que ser, é doce demais a Mariana, né? Então, ela é uma ótima profissional e também, assim, uma ótima pessoa que as crianças amam e sorriem. Aí as fotos ficam lindas.